¿Por qué no quiere que mates? Si yo quería fraguear. Bueno, no. Ay. Ay, porque. No, mira lo que me. Oh, no. No, no, no. La W, la W, por favor. No, quiteo, Cuco, banca. No, no. Sonido, sonido para negro. No entiendo por qué están troleando. Los rivales gostean y ustedes le pasan. Es que la partida ya está. El negro está peleando del piso. ¡Quiero morir! Eu não telo não, galera. Nunca telei na minha vida, manito. Isso é choro dos caras lá, velho. Bora, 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 bora. Tem dois. Nossa. Mano, por que eu aceitei esses caras, mano? Sério mesmo, velho. Por que eu aceitei esses caras, mano? Pra vir nego encher meu saco, velho. Ô, GC, dá um timeout nos caras aí, mano. Dá um timeout nos caras aí, velho. Ele não tela, só beita. Ô, tinha dois B, eram os dois da B, mano. Dá... Nip já, tá nip. Aí, tapete, tapete. Ó, homem. Precisa dar capa. Tomou HS. Meio, rapaziada. Ajuda meio. Ajuda meio. Ah, oh, não. Que acabou, velho. Ô, galera, os caras rusharam meio, mano. Ninguém falou nada, mano. Nossa, eu não queria perder pra esses caras, não, velho. Preferia jogar Anubis contra esses boludos do que deixar Inferno em um mapa deles. Tá louco, Mix. Eu ganho desses caras aqui toda a vida no Overpass, na Inferno, em qualquer lugar, velho. Só que agora eu tô lobby com o Sub, né, mano? Aí o Sub fica meio nervoso de jogar, mano. Consigo magar pra você. Vai vir flash, vai vir flash. Xuxa. Banana tá avançando. Da boca do Xuxa aqui, ó. Xuxa tá vindo. Deixa eu olhar, Xuxa. Área 2 agora, dentro do bomb. Área 2. Ai, biblioteca. Vou plantar. Boa. Mano, CTzinho vai ser mais fácil de jogar, velho. Bora aí. Eu drop catita, dropei. Xuxa, Xuxa, meu princeso, como você tá? Tapete, avança tapete. Avança das tapete e nip, mano. Galera, a gente tem que dominar mapa, velho. Não pode ficar todo mundo no rato aí. Você tá? Curta seu solitário aí. Tá louco, velho. Esse cara é muito chato. É toda a vida isso, mano. Já joguei 300 vezes com os caras, mano. Já ganhei 300 vezes os caras. Ai. Tem mole, Rodrigo. Boa. Eita, porra. 3D close. Ô, Rodrigo, primeiro do dia. Eu vou molar a tripla. Bora, galera. Fase 1, mano, eu vou plantar direto. Caixão. Mais CT. Tem 3D, vai ganhar uma 3D. CT. Guardado. Tem um banho se quiser, eu acho. Vamos bangar. Tem mais? Não, sei não. Argentinada! Vamos, Argentinada! Chama! Zero beijo! Bora! Tipo, vamos ver aqui. Tem avançado tapete, tá? Vamos ver. Dedo Bob. Arco. Deu back. Peguei um arco. Biblioteca. Tô contigo. Dedo Bob. Vou matar ele. Boa. Peguei. Sem info desse, tá? Última é da B.
Dá B aonde? Dá B. Boa. Agora é armado, bora. Caralho, ô Rodrigão, tá? Tá com a mira, hein? Tô nervoso, velho. Não, não precisa ficar nervoso, irmão. Soltinho, pai. Soltinho, soltinho. Nervoso tô eu, velho. O cara me chama de telador, velho. Mano, os caras fazem live com delay. Eu faço live sem delay e os caras me chamam de telador, velho. Não faz sentido algum, mano. Tá, back. Vê, tem um aqui. Tá passando no meio aí, né? Sumei. Matei, boa, cal. Nossa. Puxa um. Tá, vem vindo pra cá. Sai, peraí. Eu vou colar. Eu tenho a bug perfeita, tapete. Seu telador safado. Mais um bomb, ou areia, pá. Sim, eu acho que tem areia ainda. Tem H aí, Rodrigo. Faz isso aí, mano. Central morreu. Abre. Xuxa aí. Os dois, mais um. É muita demora. Aqui, eu não tô entendendo nada. Asti, para de telar. Que coisa feia. É nosso. Vai ter tapete, pode ter tapete. Tem meio. Tô sozinho aqui. Vem. Quase, cara. Olha, Zin, eu pinei porque eu escutei o cara de trás e eu queria matar rápido e pegar o de trás, tá ligado, velho? Boa. Ai, buguei meio, sai, foi mal. Smokei nip. Avança o tapete. Sound resumed. Nice. Pronto, tá perdido esse cara, tá perdido. Ah, é nossa. Rostei. Olha lá os caras, mano. Manito, cala-te, manito. Mano, os cara entram em choque, velho. Mano, que eu fiz, galera? Eu sou tão legal, mano. Cadê? Deixa eu dar um C aqui pra ele aqui, ó. Eu faço. Tô com kit, tá certo. 3 meio, rushando. Pode voltar. Cribolo Jesus. Marcelo, boa Daruji. Mi chamo Kotsuka Okudokara. Soda Adoribo Kidawana. Soucen. Dois nip. Zica mesmo! Ô, Aleta aí, porra! Salve, Maurício. Boa tarde, meu lindo. Boa tarde. Como é que tá, Mauridão? Cara, sabe o que eu vou fazer, Gestê? Vou passar um edão aqui, ó. Ô, Zica mesmo. Na hora do rush, Zica mesmo. Não vi nada. MF espontou aí, ó. Nossa, ele ficou olhando. Sei lá, pessoal. Dá pra ganhar, viu, velho? Os caras tá com muito medo. Tripla. E um bananacho. Tripla ainda. Escuro? Escuro é do... Não, escuro era só se tinha dois. Boa. Jonotello! Manito! O C é horroroso, manito! Jonotello, mano! Jonotello! Eu sou bueno! Respect, mano! Respect my history! Boludito! Oh, é muito gostoso falar Lacontia, mano! Eu não sei. Tô virando. Boa presença. Tô chegando. Cadê o link da live dos chorões pra eu spamar Kaori lá? Não. Precisa dois. Pode ir, Catita. Vou comprar sua casa por... Ai, é BDT! Boa! AK no caixão. Boa, rapaziada. Vambora, caralho! Marcelo, do you like Spain Carlos Boluditos?
dois comendo. Mais um aí comendo. Pô, caralho, doutor presença! Caralho, porra! dropa aí. Boa. Tem campo. Tá, tenta não morrer. Tinha um campo atrasado, mano. Tá lá, vem. Pega a arma meio aqui, presença, aqui, ó. Dá pra perder, tá onde pra sair? Voltou banana. Voltou, galera, vocês não podem morrer. Telado, né? Telado ou noção? Fica a questão. Boa, C4. Que isso, rapaziada. Upside! Tu não tem pena não, cara! Os caras foram te xingar aí. Mano, tá todo mundo me xingando, velho. Eu tô dando a minha cara tapa aqui, os caras tá me xingando de telador, cara! Tem o meio, mano. Tem o meio. Não consegui ter lá, mano. Mais que sai. Tem mais um aqui. Renova meio. C4. Mesmo esquema, é um deitado. Mais um descendo. Não abriu, não saiu, voltou. Voltou, galera, voltou. Mano, vocês não podem morrer aí, velho. Costas, tá ligado? Fica da areia, mano. Areia é bom ficar. Tá aqui. Os dois? Sim. Eles gostam de voltar, eu acho. É, então, por isso que eu tô aqui. Nossa, NIP, boa. C4 no cemitério, C4 tá dropado. Ah, liga pro dentro, será que eu derrubei o cone? Manitos, eu vou falar um pouquinho em espanhol para vocês que estão falando minha live, ok? Manito, vocês, primeiramente, não tienes mecho. Segundamente, eu não sou gostiero, ok, mano? E terceiramente, eu estou ao vivo, zero delay, mano. Eu sou streamer, mano. Eu não sou uma criancita. Eu não sou um ninho. Eu sou um adulto. Isso aqui é meu trabalho. Eu não estou brincando aqui. Eu sou sério aqui, ok? Eu faço live todos os dias. Eu dou a minha vida todos os dias aqui, ok? Eu não sou gosteiro. Eu sou apenas um ninho sonhador.